Esse vídeo que eu estou falando sobre as ferramentas Menzel, isso aqui é da montagem, ó. Tá vendo aqui, ó, Inspection, que é uma montagem, eu venho Inspect, Inspeção, ou clique na distância, ó. Clico aqui, ó, aí mede a distância daqui aqui, ó. Deu 0, vamos pegar essa parte de distância. Ó, 0,2 centímetros. Aqui o ângulo, ó, escolho aqui, venho aqui, ó, e mostro o ângulo de 90 graus, tá vendo? Se eu quiser vir aqui e aqui, ó, olha lá, outro ângulo. Então eu venho aqui, clico aqui, olha lá. O loop vai mostrando aqui, ó. Bem, são as medidas. A área, 0,92 centímetros. Se eu quiser medir essa área aqui também, ó. Olha lá, 0,3 centímetros essa área. Olha lá. Todas as áreas. Então aqui a ferramenta Inspeção.